here we show how the McDonald's and burgers are made with chagua and the hickey. Caramba. Oh gosh. Vou mostrar as coisas pra mim já. Pra cima ali, ô Thiago. Vamos, Maria Clara. Não, você vem fazer. Caramba, cara, quem tira a colher, cara? Você consegue alguma dessa? Caramba, que susto! Isabela, lê e passa pra frente, Isabela! Monopolizando os cartinhos. Ah, não é pra ficar, só pra ficar com uma de cada vez. Caramba, passa pra frente, Isabela! Ai. Passa pra Canopa. É sua amiga entendeu? Perdida. Pra Canopa, pra treinar. É, Canopa que tá passando com Isabela. É pra treinar. Vamos esperar. Pegou. Peguei, rapaz. Caramba, cara, ninguém pega esse negócio. Acho que ele é. Tudo bem. Opa! Nossa, essa ali eu já vi. Tá daqui. Peguei uma. Essa aqui é minha. Essa aqui é minha. Quem que saiu? Ah, quem que pegou minha foto? Ah, eu bati até tá. Ok. Quem que ganhou? Eita, Ti. Read the phrase, please. Quem que não pegou? Mewtwo. Feeling sounds like. Música é como sentimento som. Bom. Essas cartas são mais de Deus. Meu Deus, o último a chegar aqui é em mim. This is scary. Scary. Ops! Para, só via de riso aquele jeitinho. Meu Deus, tia! A Tainá, a Kunaka pegou a minha, eu voei na do Bruno. A book's a dream that you hold in your hands. O livro é um sonho que você tem que filmar. Não. Ah, não. Fala quando. Ok. I will put the spoons here. And just. Wait, just I think. I think I will put it Hey guys! Eu vou dar um girinho aqui. Ô Thiago! Nerdistry. Não peguei nada. Kunopka! Não bati! Ué? Não bateu! A tia Giza não foi! A tia Giza não foi! Troll! LOL! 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 Oh, opa, opa! Real LOL! Music is what feeling sounds like. Música é como sentimento som.
caindo. Pula cerca aí. Já que a Duda pula as coisas, pula cerca ali, Duda. Tem duas, tem que ficar com duas. Vai, vai, vai. Ai. Vai pegando mais. Vamos, tchau. Não pode parar, tem que ir seguindo. Uou, uou. A Colômbia bateu de verdade. A Colômbia esperou você trollar ela. LOL! Sério? A Colômbia que bateu e ela ficou sem. Tadinha. Music can change the world because it can change people. A música pode mudar o mundo, pois ela pode mudar as pessoas. Sure. The spoons are there and the table is there. Ele analisa. Yeah. Luz. Quem perdeu? Luz. Henrique. Henrique not run.